Anterior seguinte Pantalá completa um sexto de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 2 sextos de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 3 sextos de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 4 sextos de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 5 sextos de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 6 sextos de IAPOST e VAS direitos autorais proporcionado por E Universal Companhia Periodística S.A. de C.V. 6 sextos de IAPOST e VAS. Estamos a nada de que termine a primeira temporada de Luiz Miguel Lacer e Y. Luizito Rei é o padre de El Sol, nos segue dando novos motivos para odiar-lo. Se aún se puede, Y eis que los malos tratos que le daba a su hijo, a sua família e Y todas suas acciones negativas hacen que a aquellos que siguen la bioserie, domingo a domingo, le guardem enorme rencor. Y lo considerem de A como El Vilano de México. A Luiz Galego Sanchez, melhor conhecido como Luisito Rei, le gustaba vivir una vida a base de mentiras. Y por si fuera pouco, sua ambição lo leva a explotar musicalmente a su hijo. Em poucas palavras, levou a sua família a la ruina, tanto moral como economicamente. Era um homem sem escrúpulos, disposto a fazer todo o possível porque seu filho Luis Miguel alcançara a fama que el jamás obtuvo em sua juventude. En de 10.mx quismos recopila as 10 piores canaladas cometidas por este personagem ao que amamos, odiamos. Pero te advertimos que se não has visto la serie, o se não vas ao corriente com los capítulos, melhor nos sigas leyendo talvez te interesse. Luis Miguel e Y. Luisito Rei, la relação tóxica entre padre e hijo 1. Obligou a Luis Miguel a iniciar uma carreira em la música. Además lo hacía a cantar em bares para adultos. 2. Sacou a Mickey de la escuela para que pudiera ensaiar todo el dia. Luis Rey e Y su hijo em una de suas presentações. Foto, Netflix 3. Ofreció a su mujer, Marcela, a Arturo, el negro, Durazo, para que le ayudara que Mickey cantara en la boda de la rijada ao presidente José López Portillo. 4. A los 12 anos, quando Luis media destacaba em la música, riso que le diera nefedrina para que aguantara las duras jornadas de trabajo. Luis Miguel e Y. Luis Rey una de sus largas jornadas de trabajo. Foto, Netflix 5. Quando a um era menor de edad, le contrataba prostitutas a su hijo. 6. Se interpuso em la relação entre Luis Miguel e Y. Mariana e Asbeck porque queria controlar todo em la vida de su hijo, hasta sus novias. Luis Miguel e Y. Mariana e Asbeck, foto, Netflix 7. Le roubaba dinheiro a su próprio hijo, abriu cuentas a su nombre em Suiza. Y. Las Bahamas, Y. Tenía fábricas através de las que lavaba dinheiro. 8. No pagaba impuestos a hacienda, por lo que Luis Miguel estuvo a ponto de pisar la cárcel. 9. Le mitió a sus hijos sobre el paradero de su madre, Marcela Basteri. Le dijo que los había abandonado para ir con otro hombre, lo cual era mentira. 10. Estaba com Marcela Basteri, pero tenía amantes a las que le daba una vida de lujos.
Luiz Rey em La Boda de La Rijada ao Presidente López Portillo, foto, Netflix, 11. Terminou de separar a sua família quando obrigou a Suzy Rose a decidir com quem querem beber com ela e com sua madre. Por estas y muitas coisas, mas, nos alegramos quando recebeu o desprezo de sua irmã que em Luir Gorot deixando-lo solo y triste com uma perna de Ramon em los braços, mas notícias em MSN de lendas urbanas y mistérios sobre la vida de Luis Miguel. Galeria de Showbiz Luis Miguel e Y Luisito Rey Cheiron Las Passes, Fuente Quien, ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT Torpe e Larante Plend Ruida de Estos Ladrones. Zoomin.tv é o jovem designador que impacta em La Semana de la Moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los dizenos del modista Maxime Simons. É o jovem designador se ha proposto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e o encanta um pouco de seu próximo tema Y-Éxito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imarintelevisión cancelar 0hora.1hora.configuração desativado HDHQS de Lo Luis Miguel e Y Luisito Rey Cheiron Las Passes. Luis Miguel e Y Luisito Rey Cheiron Las Passes, quem ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correr carmirar proximamente é o Torpe e Hilarante Plend Ruida de Estos Ladrones Zoomin.tv 0h59 é o jovem dizenador que impacta em La Semana de la Moda em Paris DW.com 4h46 e uau e canta um pouco de seu próximo tema e Y Éxito e Marrente Televisão 1h41 Bela Sera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0h49 assim começaram o ano 2018 Los Famosos El País 1h31 Times Up Plus. Estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0h56 Azuki, é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0h46 é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1h23 Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1h01 primeiras vestes complicadas Abuelito sobre Hoverboard, Buzzfeed 0h37 em La Playa também se hacen obras de arte. Buzzvideos 1h05 ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0h57 Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar Buzzvideos 0h43 Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0h51 Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood Bang Showbiz 0h50 Uma pareja de buceadores se casa baixo é o água câmera une 1h. SGOINT leva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.